O Santa Cruz vence o Salgueiro fora de casa. E vamos aos melhores momentos. Juan Kelsi na cobrança, bola na barreira, afasta a zaga. Bola na área da equipe do Salgueiro, Pipico! Que defesa do goleiro! Quase, quase o Pipico abre o placar no Cornélio de Barros. Mais uma vez, bola na área! Pra fora! Pra fora! Quase, quase o lateral aí faz o gol, mas defesa do goleiro. Lançamento pro Salgueiro! Defende o goleiro Gease. Vai a equipe do Salgueiro, a equipe do Carcará, André! Pra fora! Quase, quase o André faz o gol. Lá vai o Ítalo Melo. Que bobeada do Ítalo! Lá vai, bateu! Pra fora! Pra fora! Mais uma vez o Ítalo Melo. Que bobeira! Que bobeira! Vai chutar! Pra fora! Pra fora da meta do goleiro Gease. Chute! Meu Deus do céu! Acho que foi parar no Arruda. Que chute horrível do Ítalo. Anderson Paulista! Meu Deus do céu! Acredito que essa bola foi no Arruda e voltou. Cruzamento na área do Santa Cruz. Lá vai a equipe do Salgueiro! Pra fora! Longe, longe da meta, Coral. Mais uma vez o Salgueiro no ataque. Ufa! Quase, quase o Salgueiro abre o placar aqui no Cornélio de Barros. Lançamento pro Lucas Silvas. Posição legal, Lucas Silva vai deixar. Felipe G2! É gol! É gol! É gol tricolor! Gol! Tricolor! Felipe G2! Posição legal, que golaço do Felipe G2! Uma bela jogada aí do Lucas Silva. E que golaço! Santa Cruz 1, Salgueiro 0. Mais uma vez o Salgueiro. Salgueiro insiste. Bateu Gease! Defende o goleiro Gease! Que defesa importantíssima para o Santa Cruz. Mais uma vez o Salgueiro criando. Gease! Que defesa do goleiro Gease! Que defesaça! Mais uma vez o Santa chegando. Sem perigo, sem perigo, sem perigo. Afasta a equipe do Salgueiro. Lá vai o Santa. Mais uma vez Felipe G2. Que defesa do goleiro! Defende o goleirão. Mais uma vez o Salgueiro chegando pra fora. Sem assustar a meta do goleiro Coral. Salgueiro tenta mais uma vez. Bola na área. Pra fora. Pra fora, longe do gol. Cobrança de falta, último lance do jogo. Perdeu. Apita o centro de campo. Santa Cruz 1, Salgueiro 0. Santa Cruz vence o Salgueiro.